Ele, como é que estão os ajustes aí do Sam James? Hoje a Ju vai ficar só de fotógrafo. Arrumando ali o fincapé. Seu remo do B. Né? Ô B. Oi. Posso comprar um caiaque pra ti? Eu uso com vocês. Caiaque do Grêmio. Ah, daí sim. Porra, top. Aí, ó. Top. Ah, eu quero. Bandeira ficar. Do Grêmio. Pô, mandar pintar a bandeira do Grêmio. Pode ser. O Oliva não podia ser ginecologista. Mas posso ser o prostologista, né? Porra, hein, irmão? Pô, tem que ter uma mão de morça. Abre aqui na minha mão, na minha mão. É come aqui na minha mão, Oliva. Hã? É come aqui na minha mão. É come? Come. Mas o pintinho é meu, porra. Pô, vergonha, não pode. Isso aí não pode ir pro. Não pode pro ar. Fincapé ajustados. Vamos lá, vamos remar. Eu e o Oliva vamos inaugurar o Sam James. Com autorização da Ju, né? Hoje a Ju não tá legal pra remar. Tchau, amor. Tchau, Bê. Acabamos de entrar no canal da lagoa. Sim. Bom, hein? Muito bom. O duplão, a primeira impressão, o negócio anda. Anda mesmo. Não estamos acompanhando bem no relógio, mas o negócio anda pra cacete. Bora lá. Alcançar os caras. Ficamos um tempão para arrumar o fincapé aqui. Eu tô só relaxando aqui. Fechando aqui o canal da barra. Isso aí. Porra, tá uma delícia. Ah, tem umas ondinhas ali, ó. Olha isso que é encontro, ó. Galera dos oceânicos aqui, ó. No encontro. Encontro na água, pô. Isso aqui é encontro. Pedrão. Oceânicos. Massa pra caramba. Ó, lá tá lá na frente o Hugo, o Bernard na direita e o nosso multicampeão aí do surf ski, o Fábio. Como é que tá o leme aqui, Oliva? Tá bom? Mais ou menos. Né? Aí, galera, ó, o Bernard, o Fábio. Tá o Hugo. 10 km, hein? Ayrton Senna do Brasil, vai chegar primeiro.
várias vezes, hein? Ah. Assessor de remo. Chegamos a remar de 5.3 metros. Sério? Tipo, muito rápido, né? Epa, quem que tá botando fogo aí? Não chegou a botar ele pra fazer. Quem que tá botando fogo lá? É o teu carro que pegou fogo. Finalizando aqui a remada. Porra, muito legal. 8 barcos. Saímos aqui das rendeiras e fomos até a Praia da Barra lá. Até a saída do canal. Arrasou, filho! Puxa, gostei muito de pitizone. Nem molhou a camisa.